brinquedos que eu gostaria de ter, mas eu não posso. Então tenho que aproveitar. Nós estamos na loja Bebê a Boa. Opa! Ai, meu Deus, que vergonha! Eu disfarcei muito bem. Chegando, hein? E se preparem que nós vamos levar todos os brinquedos da loja. Com o dinheiro da mamãe, é claro. Sou uma fofa. Produção, eu preciso tirar uma foto com esta Peppa. Obrigada, produção. Tá ótimo. Eu vou deixar vocês aí, meninas. Já volto. Nossa, quanta coisa legal! Tem muitos brinquedos! Eu chego a ficar perdida nessa loja, produção! Olha! Ó, vocês já podem colocar esta daqui na minha lista! Que Deus abençoe o dinheiro da mamãe! Amém! Oi? Nossa, um peixinho! Que olhão grandão! Produção, estou um pouco em dúvida se isso daqui é um peixinho ou um cachorro quente. Me diz, quem você é? Vai, fala! É, ele não fala. Pato! Oh, eu vou te levar. Eu acho que tem um monstro na minha frente. Sai daqui! Não chega perto de mim! Tá repreendido! Eu não tenho medo de você! Eu vou contar para todas as crianças que eu vi um monstro! Vem! Produção, pega ele! Se você não vier, eu vou te pegar! Ai, mentira! Eu vou correr muito! Ufa! Até que enfim me livrei dele! Agora eu tenho que achar as crianças! Cadê as crianças, produção? Sumiram? Olha o que eu achei! A boneca que a mamãe queria me dar! Eu acho que eu vou levar essa boneca. Que fofo! Ai! Ele me bateu! Toma, toma! Isso é pra aprender! Eu sou demais! Será que está tudo bem por aí? Eu acho que não. Com licença, senhor. Obrigada. Me deixa na próxima esquina. Já chegou? Ah, tá. Minhas amigas estão me esperando. A produção demora um pouco para tirar a foto. Vai, produção. O meu carrinho já está lotado, mas eu preciso levar esse carro para casa. Só que tem um probleminha. Eu não tenho ainda carteira de motorista, mas eu sei dirigir bem. Uau, a marca desse chapéu é boa, hein? Deve ser caro. Vou deixar ele aqui. Vamos. Baby Shark.
meus sonhos. É, ninguém me segura agora. A estação sem gasolina. Ajuda, produção! Gostei disso aqui, hein? E são dois. Quando vocês não gravarem meus vídeos, eu vou dar com isso aqui em vocês. Tá brincando, gente? Eu sou uma fofa. Mas até que não seria uma má ideia. Deixa eu treinar um pouquinho. Toma, toma, toma. Muita concentração agora. Eu vou mostrar como se faz. Tô jogando normal. Eu sou profissional, gente. Para de me catucar, produção. Fala, gente. Ai, misericórdia. Ai, misericórdia. Você de novo e arrumou uma namorada? Muito bem. Agora eu vou cantar para expulsar esses monstros. Opa, fica aqui, piano. Testando. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Como é que coloca isso aqui? Pronto, tá ótimo, tá ótimo. Com licença, obrigada. Eu arrasei, eu arrasei. Chegou a hora. Sai daqui, vai. Eu não tenho medo. Como é que é? Me dá essa máscara. Me dá agora. Ai, doeu. Acabou a brincadeira. Chega, chega, pronto. Isso é só uma máscara de brinquedo. Não pode ter medo. O último brinquedo que irei levar será a Peppa. Ai, não acredito. Não pode ser. Ah, dinossauro. Eu vou destruí-lo com a minha espada poderosa. E... ué. Gente, se eu conseguir derrubar esse dinossauro nesse vídeo, eu quero 50 mil likes. Pode ser? Preparados para dar um gostei? Então vamos lá. Pelos poderes de Valentina, sobrinho. Eu consegui! Tchau, galera! Deixa o gostei no vídeo! Fui! Assistam os últimos vídeos do canal. Se vocês quiserem, um vídeo com a minha voz verdadeira.